Pronto, já sabemos de quem é que é SATCOM. Foda-se, não sei. Inteligências. A ver como este mapa, não precisas dela. Ah, no outro dia precisei. Mas o... Se a Alpha vai com o Charlie, não estamos longe. Sai só bem para comunicar com o Karazhan. Espetáculo! Estamos em movimento às 10h30. Às 10h15. Em último caso, fazemos sim neste filme para o Karazhan. É. Mandaste-lhe mensagem pelo Android. É, normalmente não vejo. Parem-se a sair, pessoal. Tudo diga, se toma a dianteira para o exfil Charlie. Roger. Ordem do marcha vai ser Rufino, Fred, Carvalho, Index e... Movimento, Félix. Vai receber-te. Bora, Fred. Para onde? Segue o jornal. No objetivo Exfil Charlie. Aguarda que o Canas abate a técnica. Mente, corrispa 091. Então, perdeste, Rufino? Não. A ver se vocês não tinham perdido. Tempo esquisito, pá. Céu limpo e a chover. Não está a chover. Está a chover, está. É só para ti. É só para ti, é. Como é que é só para mim? Para mim está... O céu está mal, Miguel. Estás gordo. Gordo, mas doido, pesado. Até te custa saltar o muro? Quase. Estranho.
passageiros ficam do lado de fora da casa. Ai, estou errado. Carvalho comunica com a Charlie e TA para chegarem ao ponto avalado. User joined your channel. Quando avançarmos, a nossa direção de avanço será a 137. Onde está aquela torre, não é? Ali. Afirmativo. Está à escuta, Igor. Transmite. Assim que receber a ordem que foi bater à técnica, a gente começa a avançar. É recebido. A tua equipa é a equipa que vai entrar no teu estádio, eu faço perímetro à saída. Portanto, se nós entramos, tu cobres a saída? Afirmativo, vocês entram, metem explosivo e vão embora. É recebido. Pessoal, o nosso objetivo ao ficarmos lá não é bater o processo lá. Vou quebrar a ver. Eles já estão no ponto Overwatch. Podes dizer lá no fundo, não precisas para cima de mim. Mas consegues uma vida aqui? Consigo. Sai da pedra do Overwatch. Vamos esperar dois mics para eles fazerem assim o Overwatch geral, identificarem onde é que está e abaterem. Eles informam quando abaterem. Ok. Olha, como é a missão 2? Estava lá para destruir a torre e vazar. Tens aqui uma torre que é daquela que falta. É para abater. Aqui na base está os reforços. Eles devem vir por aqui. Temos aqui os lenços. Faz uma torre no meio do estádio. Aqui os lenços. Ah, eles são sérios. A gente entra pela porta 10. Saímos pela porta 10. É? Aqui. Uhum. Menos. Nós vamos lá para a frente. Para avançarmos. Aquela. Ah, é o quê? É uma. Ah, em cima de um caminhão? Ou o quê? Z23. Não, faço a mínima ideia. Acho que a Z23 é do caminhão, sim. Pede a Delta, transporte para Nomba. Delta, Delta daqui, bravo. Eu também quero isto, som do rádio do Carozé. Daqui, bravo, peço transporte
para o mesmo ponto de inserção, a última landing zone para o Kinomba. É recebido? Não, Kinomba, King landing zone, a landing zone é Exfil Charlie. A Delta daqui bravo corrige a última, peço o landing zone na Exfil Charlie para Kinomba. Como é que ele mete este som? Qual som? Na rádio. Não sei qual é o som, não estou na rádio. Já ouves. Mas o nosso objetivo não é engajar o da Terra, ele tem que tentar entrar ali. Peraí, como é que eu consigo ouvir o Eagles aqui? Tem aliens. Está a gritar. Oh, yeah, no shit. Está ali que está a escutar? Daqui para lá, prossiga a chave. O Recon tem algum visual num ponto de ingresso aqui a norte? São os pontos, são os números marcados a azul, 10, 12, 14 e 13. Nós entramos por 10, saímos por 10. Daqui para a repito, peço agora. Repito, não percebeste bem. Eu estou a perguntar, entradas no compound, tem para por norte? 10, 11, 12, 13 e 14. São as entradas do estádio. Nós entramos para 10 e saímos para 10. Félix, tem informação da Charlie. Tem a Charlie sobre debaixo do olho e várias infantarias também. Quando tivermos para avançar é para avisar. Tem a Charlie debaixo do olho? Tem a técnica debaixo do olho. Diz, vamos aguardar dois mics pelo nome. Diz, vamos aguardar dois mics pela estação de... ligado ao terreno. Charlie, daqui bravo. Sim, nós para já vamos seguir em linha. Daqui bravo, vamos esperar dois marcos para a inserção de Kinomba na nossa posição. Informe mais tarde quando for necessário bater a técnica. Mas tentem ter sempre por edifício entre nós e aquele VTR. E também tentem não chegar muito para este. Por causa da técnica que está lá na estrada. Sabes, quando é que dás um briefing assim tão detalhado como o Eagles? Mais ou menos a direito. Hã? É que queres? Nada. É diferente. É no dia que não tiver que acordar às 7 da manhã. Oh, coitadinho. Aí, hoje na quinta-feira. Supostamente, pelo que consigo. O que é que tu queres saber mais? A gente vai daqui... Oh, Félix, o Kinomba não está na base. Então o Kinomba está onde? Não sei. Quem é que está com Zeus? Kinomba não entrou. Ah, foda-se. Eu vou perguntar por Charlie que vamos avançar. Eagles, prepara-te para avançar. Charlie aqui bravo. Eu também estou com mutações, cara. Eu informo que o Kinomba não se encontra na base e iremos avançar neste momento. Queres abater já ou queres abater quando estivermos mais perto? Eu acho que abatam já. Ok, já estão a bater. Eu só... Eagles, pode avançar. Eu só adormeço às 4, 5, às 3, 4 da manhã. Eu diria... Para a gente cagar nesta torre irmos todos dormir, meu. Que estou... É bora verde. Digo que bora ver recebido, obrigado. Technical abatimento. Mas ideias de entrada e ideias de saída. O Eagles, como tem um engenheiro, vai ser a equipa que vai entrar dentro do complexo. Vai fazer o que tem lá a fazer, a gente vai ficar a cobrir a saída 10. Qualquer coisa que aconteça lá dentro, se eles forem todos down ou só ficar um up, a gente entra e acaba o serviço. Ou morre a tentar. Exatamente. Dramático. Em último caso, colocamos explosivos e vamos embora. Não tinha. SL e RTO à frente. Acho que não. Eu vou traçar o nome. Index, ficas para o fim. Pronto. Tenta não dispor nem muito para sul, nem muito para este, cabelo. O quê? Não percebi. Vai, enganei-me. Fred, não disponhas nem muito para sul, nem muito para este. Delta daqui, bravo. Aqui à esquerda.
daqui a breve questiono se tem possibilidade de utilizar drone para vigiar a base a sudoeste da nossa posição. Daqui a breve é recebido, peço que informe qualquer tipo de movimentação na nossa direção. Procura para a floresta entre nós e outros. Esquece, eu quero isto. A voz do. O rádio do Carazano está brutal. Se calhar ele está com outro rádio, então, não? Mais para a esquerda, mais para a esquerda. É? Então ele deve ter um modo qualquer no T. Perdão? Tenho de me perguntar qual é. Ok, continuo. Ok, para a direita. Aqui, é aqui, ao bordo da direita. Informo, encontramos-nos agora a cerca de 20 metros do primeiro do portão 10. O que ela já enganou-me. Informo a Delta. Não há passagem em norte. A sério? What? Então como é que ele viu isto aqui? Se calhar viu lá dentro. Charlie. É negativo, não temos entrada deste lado. Informo que não temos entrada possível a norte do estádio. Não se aproximem muito essa parede. Vamos partir. Estamos a perseguir por oeste. Ok, nós estamos atrás disto. Calma, Rafim. Atrás de mim, ao fim. Charlie está a pedir para entrarmos pelo lado dele. É o que vamos fazer. Temos aí um BRDM perto da entrada. Eagle, estou parado para usar o AT. Eu estou a dizer que conseguem bater por nós. Eagle, só. Não faço. Quantos dá? Segmento. Lá pelas paredes é fixe. Bora. Ainda é que se trata. O Henrique está aí. Ele vai com ele. Sigam, pessoal, sigam. Não faço um coisa. Fred, cobras. Diga. Cobras. Cuidado. Todos bem? Negativo, ah, tenho as baixas de morra. Acorda-me um. Copy. Cavalho informa a Charlie, temos múltiplas baixas. Levantar o Henry a todo custo. Sim, o Henry neste momento é prioridade. Temos diversas baixas pelo par da Bravo 2. É da Bravo, não é da Bravo 2, é da Bravo. Alguém faz o CPR aqui ao Henry, por favor. Acorda Dino. Carvalho, faz o CPR ao Henry. Queres que eles deixem ou fiquem lá em cima? Deixa-os estar lá em cima. Alguém faz o CPR no Henry? Charlie Kibrov, peço que continuem a fazer Overwatch e a dar um suporte daí. Fazer CPR. Faz CPR. Então, acordem-me, mano. Injetem 5 EPIs no Henry. Eu já lhe dei 3 ou 4. Vou lhe dar mais um. Eu não tenho a pulso há bocado. Acordem-me. Agora não sei, depois das EPIs. Este está morto. Daqui o Bravo é recebido. Eagles, estás a ver? Eagles. O Eagles está morto.
Félix, temos um BRDM a vida base. E diz a eles para manterem o sobre olho e se possível bater. Quem? A Delta ou a Charlie? A Charlie. Charlie, aqui bravo. Questiono se recebeu a mensagem de Delta. Acordem-me o Henry, meu. Daqui bravo, peço que mantenham o olho se conseguem ver e abater se possível. Ixi, ainda por cima veio com infantarias em cima. Eles que mandam um canhão na caramela, foda-se. O Delta? Aguarda, deixa a Charlie ver, senão pede, se eles pedem caixa. Quando a Charlie os ver, já estão em cima de nós. Não pede a Delta. Henry, anda. Faz CPR no outro aqui. Quem é este? Não faço a mínima ideia. Foda-se, quanto tempo é que eu tive até morrer? Vai de CPR mesmo. Foi rápido. Fred, estás a ter contactos desse lado? Não está nada aqui. Sou eu. Eu acho que estou a ver um veículo. Não, o Rufino está aqui. Informa todas as calçadas, explosivo colocado e serão atalhados. Copy. Break. Daqui bravo para todas as unidades, informa explosivo colocado na torre. Persiga, Charlie. Pede à Delta para preparar. Todos up. Bom dia. Não é todos up. Dino, Dino refino up. Daqui para. O que é que vem aí? Acabei de ficar up. Não vou não vou dizer nada aí matar-me. Pera. Mano, não está morto. Mano, já está morto. Como é que está morto? O Eagle também. Félix, temos os civis junto à bomba. O Charlie está a pedir para tirarmos os de lá. É normal, né? Fazer barulho e tentar los tirar. O Index fica aqui com o carvalho. Quem é este? Está morto. Está tudo morto. Anda comigo, ao fim. Carvalho, pede à Delta para manter o olho sobre o BTR. Começa a mandá-los embora. Não é prender-os, eles, eles, de eles de momento estão a. Vá, porra. Estão lá? A Delta está a trazer para cá os outros elementos. Félix, temos o BRDM, os blindados cerca de 100 metros. Sentido sudoeste. Ok, informa a Charlie, já fiz o possível para tirar o civil. Bora, filho. Informa a Delta. Informa a Delta para se dirigir a X-Fil, Charlie. Bora, filho. Eagle, se ganha, faz perímetro a Exfil Charlie. Exfil Charlie? Afirmativo, explosivo armadilhado, estamos a caminho dele. Informa a Delta para se dirigir a Exfil Charlie e a Charlie para se dirigir a Exfil Charlie. Félix, temos que retirar e arrebentar essa merda. É afirmativo, aguarda um minuto. Dá-me uma cozura, não precisas me dar certo. Já estás tudo aberto, peraí. Toma tapa. Aqui uma trancha ali que ajuda. Com
as, com as unidades da Bravo que acabou de... Não cabem trincheiras, meu. A gente vai sair daqui. Aquilo está tá a chegar. Olha, mas é para ir rápido. Tá, eles estão a chegar. Está a vir. Calma, tá calma. Caralho. Base. No chão. Pessoal, corram para o meio do mato. Esteja o médico, não. Agarram-as às costas. Espera aí, vou carregar agora. Mandei smokes. Já está mais à esquerda. BTR. BTR ou BP, é aquilo. Usem smokes, agarrem no médico, vamos levá-lo para o meio do mato e tratamos dele. Mete no chão. Outra pessoa? Bate. Vamos embora. Eu preciso de ajuda, Félix, eu vou cair aqui. Estou todo aberto. Tu criaste foi outro perfil diferente. Rápido, bora. Muito bem. Falta abraço. O sangue ele dá depois. Bora, costa. 25 segundos. Henry. Charlie, daqui da. Conta 30 segundos. Olha, informa todas as calçadas, explosão controlada dentro de 30 segundos. Ok. 30. Questão de ter visual no BRDM. Está esquisito? 10 segundos. 10 segundos. 5. 4, bravo, é recebido. 3, bravo, bravo. 5 agora. Aqui bravo 2, para todas as call signs, explosão controlada 3, dentro de 20 2, segundos. 1, estão pronto? Agarra no sarro, vamos embora. Tinha um segundo, Zé. Consegues andar? É. Mais rápido andar. 5, 4, 3. 2, 1. Então, Henry, vamos embora. Foi abaixo? Não consigo mais rápido. Malta, vão mais jogar. Só basta um tiro na cabeça. O que é que isso te afetou as pernas? Realmente. Deve ser o chumbo. Espera aí, que isto assim ainda mais. Já temos a Charlie aí na direção do Exfil. É recebido, interroga Delta ETA. O ETA deles é 2 minutos, ele já estava à nossa espera que nós pedíssemos. Bora, Henry, anda um bocadinho mais rápido. Não dá. Não vou te dar um tiro na perna e vou te levar ao corpo. É mais fácil. Não é preciso altir na perna, mas dá só para vá. Não dá, tem que estar frio. Estou frio. Oh malta, cavalo é para aguardar para irmos todos juntos. Mas estás sem stamina? Sim, e ela não recupera. Vira agora para 3-0 outra vez? Estás bugado. Olha, corre em frente, não é? Espera aí, aguarda. Vamos ver ali a chegar. O index, tens trabalho quando chegares ao R. Dentro do R. Sim. Boas. Pessoal, limpem a estrada. Não é limpar a estrada, é tudo para dentro do Heli.
Medic tem? Temos uma A com olho no Evan. Para disparar. Tudo para dentro, tenho uma A. Tens uma A, depois tens. Tens uma A disparar para ti. Dois, Nordeste, Nordeste. Pagas dentro, falta Miguel. Falta a Charlie. Estão a faltar 4 gajos. É Charlie, estão a chegar aí. Consegues abrir a porta cá atrás? Podes ir. O gajo da onde é que ficou aqui? Oh my god! Quem é que está a tirar granadas lá para baixo? Oh Henry, tapa, tá? Eu estou tapado. Oh Picorras, o Henry está bugado. Então? A stamina do homem não entra. Ah, vou abrir os modos extra. Faz os comentários. Eu tive que lhe dar duas chumbadas na perna para chegar mais rápido. Bem, tirei a missão concluída com sucesso. Agora a questão é quantos civis é que morreram por causa disto? Eu mandei-os embora. Foram avisados para sair, na fora não temos pena. Exatamente. A feira acabou mais cedo. Que raio de feira? Olha, o que se arranjou. É? Neste caso não se, já não se arranjou nada. O Miguel. Deve estar na base. Já está na base. Miguel e o Ace. Yeah. O seu Ace já estava a pegar nele, o gajo disse que tu. Mandou-lhe um tiro. Ai. O Henry também, pá. Não soube que começámos o assalto, o Henry foi logo down. Pumba, foi logo. Quem é que partiu o nosso radar? A sério? Cada rádio diferente. Olha, tem um som diferente. Eu vou falar diferente. Ali com os americanos, já aqui vejo, trata aí da moto. Ok. Rindex, dá PEX a toda a gente. Félix, dá o quê? PEX. PEC. PEC-me. Papa, Alpha, Kilo. Desculpa lá ter chegado atrasado. Eu fico contigo, eu fico com o Eagles. Deixa eu ficar com o Eagles. Capa. Vais tirar esse curso RT eu já outra vez imediatamente. Okay. Kilo. Kilo. Sim. KP é KP-A-C? Não. PAC, o PAC do médico é PAC. Ah, ok, ok, ok. My bad, my bad. My bad. Se calhar alguém tem aqui tirar o curso médico outra vez. Index, ajuda aí. Vou buscar um holdout. Vou buscar um holdout. Vamos retirar. Mas eu vou um tiro. Vais ter que sair? Senhor Rufino, o senhor quer ir que a rádio de longa? Ok. Ok, ok, estás a falar na rádio? Ok. Então agarra na rádiozinha de longa. Ninguém quer granadeiro?
Não queres dar a granadeira a ninguém? Já te arranjo um grande. Cadê o cheque com 2-1? Rádio Cheque com 2-0. Deixa eu ver qual é a tua situation. Olha, estás sempre mexido. Aí, não estás com os bugs das mochilas, espera não. Deve estar. Qual é a tecla, outra vez? É Alt-P. Alt-P, Félix. Não, já. Estás com o bug da rádio. Dá-me uma rádio qualquer, doutor da RTO. Eu não tenho. Não seja. Olha, se depois me só dá um pack para ver se tem mesmo. Qualquer... Vai para a gravadora, eu gravo a rádio, não sei. Não, mas é só eu ter outro rádio. Os outros rádios devem de funcionar, só que estes novos que vocês fizeram é que eu... Então vê lá se aqui consegues ter este aqui. Vê lá se fez aqui um rádio de um grande desta caixa. Não? Sou só de como. Fala que se diz aos vermelhos... Caga, eu vou de granadeiro. Serem curados, vêm aqui para o lado do Adalto. Ok. Eagle, se quer tomar, se quiser levar packs e assim, vem ao pé dos Adaltos. Estás bem, tu estás com o ácido. Sabes. Deixa eu ver o Fred. Fred, eu não vi a te parar. É o Fred, isso é... Aqui, Rafa, escuta. Merdas que não passa assim. Ah, não, mas o Fred fez aquilo que, né? Fornecer um rádio Dronga. Se é o que estás nos rodados, tenho o RTO bugado, não lhe aparece o futuro. Caga nisso porque eu também não vou ter os inteiros que estão na mala, portanto, vais tu com a rádio. É mais fácil. Ignora a última. Percebes? O rodado ficou todo bichado. Vem alguém dos vermelhos, não? Não sei, tu vem para aqui. Olha, vou pôr-te aqui 4 GL, não sei se precisas. Ah, eu estou já a apanhá-las. Mas é umas Quer dizer, nem sei porque é que levo tantas, eu mal... Nunca posso usar. Não, usas tens que usar, meu amigo. Nunca há oportunidade de usar. Na cima agora, que é tudo stealth. Agora, está aqui a ver. Quando? Eu mandei só de smoke para aquele... Usaste tempo. Yeah. Estou a dizer das que fazem pum pum. Daqui bavo, rádio cheque 3G. Podes agarrar no saco, não vem? Está aqui o Dino. Dino, precisas? Não, vou só buscar aqui o kit. Fui baitado. Vamos embora, agarra no saco, eu tenho o R. Espera aí, deixa-me buscar. Quem está aí sentado à sombra da bananeira? Eu, quem é que haveria de ser? Estás bugado, faz para ir. Estás cozido, Félix, estás, não? Estou. Faz para ir a exit e volta a entrar. Posso lhe dar um tiro antes que eu faça? Não. Podes. Não. Caralho. Não, já pede as eras. Fogo! Esse é para que eu estou a trazer. Qual gajo? Tu? Eu ia te chamar porque o Rufino ia para RT8 e ia ficar com as guerras. Mas ele está com as malas bugadas, então. Ok. É, não sei, o que é que eu faço? Se calhar tenho que fazer repair ao APS. Dá repair ao APS. Mas eu acho que até já tinha feito isso. Não, mas... Estas mochilas da rádio do Ronga são tomadas. Não sei. Estão todos fixos. Então, eu consigo ver para a vossa cara, vocês estão todos com o aço. Dá, puxa a ele e vê. Pronto. Polina, estavas com o aço como tudo. Nada, já fui achar uma vez, posso ir mais uma. Cai do EPS. Vocês vê se dando repair ao EPS desbugas assim. Desbugas. É. Ele deve ter em modos a mais, que é diferente. Não, porque eu não é o único. O bug do RTO. Vamos chegar do RTO. Está a ferrar o olho aqui ao Terrazena. Bom, está tudo com munição. Sempre.
Uhum. É afirmativo. O que é que é agora? Primeiro vamos ter que fazer isto de noite. Então vamos para a cama. E depois... Vamos aqui ou aqui? Ah, ok. E vamos fazer o que de noite? Vamos naquele sítio onde diz objetivo. Uhum. Ok. Tem ali uma frota de BTRs. Temos que os arrebentar. Estão operacionais ou encontram-se sem ninguém? Exatamente. Vamos de noite, porque de noite eles não estão lá. Não okay. Estão operacionais, ok? Isto aqui entanto, é parede ou é grelha? Preciso de combustível no drone. Tens ali um caminhão de combustível? Na zona dos caminhões? E corres, este ponto... Diz-me. Eles vão, os BTR vão estar onde? Aqui? Aqui, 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 aqui? Calma aí. Só não sabemos. Os caminhões estão ali, ó, quer dizer. Hã? Diz-me. Eu não sei, o meu drone está sem gasolina. Está bem, mas tens ali o caminhão com combustível. Repete lá outra vez, se faz favor. Os BTRs estão aqui, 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 aqui. Sei lá. Ah, não sabes, ok. Estão lá? Agora, outra questão. Isto aqui à volta é parede, é grade, é... Eu vejo mesmo tu. Ah, os americanos não têm informações nenhumas? Não, só disseram que está lá aquilo e temos que experimentar com aquilo. Tem já agora aquela base de cima também não tem nenhum reforço, nem nada disso. Quantos vezes não, é a não temos qualquer informação, mas à partida eles não me deram nada. Já vamos pôr o drone. Vamos atacar de noite. De noite os gajos são bué da pacíficos. Já vamos pôr o drone no ar. Ô BR, quantas cargas tens? Tenho duas e uma sacha. Se calhar vai ser pouco. Daqui zoom para todos os cold signs, vou alterar o tempo. Dois blocos e uma sacha. Acho que não. Também temos ótico, qualquer coisa, não é? Se calhar devíamos levar mais uma ou duas bricks. Porque se eu não faço a mínima ideia de quantos é que lá estão. Pois, por isso mesmo. Tenho espaço para levar, se for preciso. Caralho. O problema é que tinhas que ir buscar o loadout outra vez e passar isso a alguém. Não, não. O engenheiro que mete na minha mochila e vai buscar mais. Pois, tem que tirar novo loadout. Ah, ok. Mas estamos na base. Ou então alguém dos eles cometa algumas cargas na minha mochila. User joined your channel. Bom dia. Vamos pedir para as noites. O que é que achas, Félix? Vai ser melhor levarmos mais umas cargas, não? Cabreaga. Quanto são? Pois, é. Pois é que não sabemos, mas pelo tipo de compound poderemos ter pelo menos 3 então, ou 4 lugares. Vamos aguardar que aqui eu vejo o que é que anda para lá. A minha mochila está por mais de meio, se for possível. Henry, tens o aircraft? Oh Félix, aquilo parece-me ser muros. Tem. Não sei enganar, mas acho que aqui são muros. Estas cartas? Daqueles K-Rails. Yeah. Já se vê. Não, precisamos de dois para jogar aqui ao peixinho. Peixinho, há quatro jogas à sueca. Não, aqui é peixinho. É peixinho. É só jogos de másculos. Também tens só jogos de machos. Yeah. É que existe.
Também é bom. Peixinho sem 10. Aí, ao 40 apanha não, mano. É uma merda. Se porra. Quiseres metes aqui um camião, já jogamos ao Monopoly. Vê lá. Monopoly. É que se isto for. Estou a boneca solucionada. A gente entra por aqui. Minha é a bala. Entramos, viramos e tratamos de explosivos. Este é o meu. Ah, Donald! Arma. Já. Não sei se ocupa a cidade inteira, mas. Turundu. Ah, é o White Flash, não é? Fiquei sem. Não, este é bom, este é bom. Caralho. Vou sentir um bocado de intimidade. Estás a ver as horas, ou Fred? Alguém quer ser o cantil? Ó. Que é o bife? Que é o bife? É o Félix. Olha o que é. O bife. Até dar o bife. É o já fostes. Vem aqui, gama o bife, vai-se embora. Levaste o golpe dos 5 dedos. Quando pegaste aí o bife do homem, isso não se faz. Esse MG que está no chão é de quem? Minha, minha. Estou a fazer apostas aí, contrabando. É que já ia com o caralho. Fazer contrabando, apanha lá nas cenas, malta, vá. Tenha lá na cena. Falta assim porque eu chamo para ir jogar. Roubou no bife. Não falta mais nada, não. Falta o teu bife. Falta o teu bife. Roubou o teu bife. Agora levas o bife na mão. Agora comes outro. Agora comes água. Olha, foi a estar com frio. O modo é esse, foi. Está aí a cagar, meu, não está com frio. Ah, só bem já para lá. É, é um modo. O gajo é espião russo. O gajo é um espião russo. Tá, estou só a ver. Estou só a ver aqui. Estou a ver. É, mas aí, o que é que vais para lá? Esta merda, mesmo. Não sei. Não chegaste lá. Santo Pai Humano? Não, estou só a ver. Aí está visto. De repente lá ia lá do Fred. Fazer essa dança, Bragança. Gosto mais deste. Okay. Não mexe, não mexe. Isso. Foda-se, onde é que está? Fica assim entre nós. Olha, dá-me uma pirâmide aqui. Já parece um circo. Crazy. Alguém vai se nadar? Acho que não. Quando dá-se, posso esperar à vontade. Agora tiro um zoom do ar. Vou fazer aqui grande competição. Quer dizer nada, yes. Mas o. Mas o Fred está a lhe a dar. E este aqui, olha aqui. Este aqui. O gajo que eu... Olha este aqui. Pois é, eu estou a ser um animate. Oh, que estás a perder, estás a ver? Ele está a dançar com a pistola à cabeça. What the fuck? O que é? Olha aí! Não ligas a lanterna! Odino, olha. Podes. Obrigado. Sente. Ah, mas isso eu estou a ouvir tu fazê-los! Olha. O que é isto? Sai da frente, caralho! Que nome! O que é isto? Eu pergunto porque é que está uma arma a voar, mas. Sim, está apontada para ele, agora imagina. Ah, vai começar a parar da pessoa.
Mano, isto é que me está a matar. O Fred a dançar com a arma apontada à cabeça. Tá. Olha, a gente não tem explosivos para isso tudo, ou picadas? Então, é? São 4 BTRs. São 4 ou não? É um aqui, 3 aqui, 2 aqui, 4 um mais aqui. 3. Mais 20 baterias. É. Aquilo que tiveres todas juntinhas, tá, vai tudo para o ar. Aqui, é, aqui tem que ser assados. Quer dizer, estão todos desligados? Não sei. Tenho dois com luzes. Tenho dois ligados. As bombas de gasolina estão ligadas, ou seja, os que estão separados, sozinhos estão ligados. É, e o que é que há à volta? É parede ou é grade? É grade. É isso mesmo, ainda bem. Grade ou vedação? Alguém tem alicate. É mesmo, merda. Dá para ver lá por dentro. Sim, mas dá para... a vedação dá para cortar, grade não dá. O que é que vês? A grade que vocês passar por cima. Uma grade minis é que era. O que é que vês? À volta não há mais nada. Ok. Tens duas barracks, vou marcar com um pontinho preto, tem infantarias no topo e lá dentro. Foda-se, ainda estou a ver esse. 22. Ah, espera aí. É o 22 e o 21. Os dois pontos vermelhos sem nada, as barracks têm gás lá dentro. O ponto 20 tem infantarias ali espalhadas. Como é que esse se chama? Pelo menos uns 3 ou 4. Depois tens uma patrulha na estrada do meio. E aí para a frente e para trás. Não é coisa nas picolas. Fuck you, no, fuck you. Fuck you, Zico. Não mete essa moto. What is your name? Naquela base ao lado, tem alguma coisa que eu quero dizer? Tony. Eu tenho ou das bases para o lado. Ok. Se calhar... Mas podemos explorar a cerca, mesmo que não consigamos cortar. Aproveitamos esta base para fazer LZ. E depois atacamos aqui de cima e lá para baixo. Vamos primeiro ver se é possível entrar surra, se não rebentamos com o que temos que rebentar, entramos e plantamos e vamos embora. Tens quantas munições dá até? Vocês têm buracos das votações em alguns sítios. Tenho. É isso, quantas munições tens? Tem duas na mala e no tubo. Três. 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 Tenho uma nas costas. 8 cadudino. 8 munições AT, que são quantos? 3, 4. Mas olha, 6, 7. Tens dois deles que estão ligados, não sei se aquilo depois não vai mexer. Esses são os primeiros a bater. Yeah. É o que estão. E ainda pode falhar um. Vou meter a cena do alvo. Provavelmente. Temos 8 munições AT. Pronto. Pá, os críticos são os que se mexerem. Os que não se mexerem. Yeah, os que estiverem ligados são os que vão usar a bater. O objetivo é arrebentar com os BTRs. Acho que não há nada lá dentro, mas também... Se for arriscado entrarmos lá dentro, não vale a pena. O mais fácil de bater é o das bombas. Rebenta-se com as bombas, rebenta-se com as bombas. Os pontos azuis é a votação partida. É primeiro entrar nesses dois sítios. Duas equipas paradas. Está do lado contrário. Mas a cena é que este aqui estão ligados. Mas aquilo, seja de onde for que vocês venham, não conseguem fazer grande sneak. Porque tem um gajo no telhado. Espera aí. Tem um gajo no telhado aqui. Tem um gajo aí no telhado que consegue ver à volta para cima para vocês. Nessas barracks estão pelo menos mais dois gajos ou três, consigo ver pelas janelas. Da outra ponta tens lá também as infantarias, na frente tens lá os técnicos e infantarias e tens aquela patrulha que está sempre a fazer na estrada do meio. Este é cá de cima, que agarra tens lá para baixo. Não vão conseguir entrar lá dentro de sneak. Então, se ficarmos sem munição da AT, podemos usar logo.
Joga mal, estou ele. Bota. É que ele tem luzes, vá. É, quero usar. Espera aí. Tem. Tem, mas são é os dos veículos ligados. Ah, ok. Estar aqui já. Pedro, estás aí? Entra. Espera aqui, preciso de uma NVG. Dá jeito. Não é que seja preciso, mas... Tinha esse meu lugar. Estou mais ou menos 200 e tal metros onde, do, desde o LV até lá, mais ou menos, né? Até os tanques, até os dados. Mais coisa, menos coisa. E foda-se, tenho uma antena mesmo aqui à minha frente. Espera. Essa antena está aí desde o início da campanha. É, yeah, mas há bocado não estava no radar a aparecer tão perto. Preocupes que ela não morde. Eu nem sei trocado de morde, que há bocado passei quando estava no drone, meti auto-over no helicóptero, o helicóptero subiu bem, quando cheguei estava a bater dela. Já chegámos? Já podes sair. Olha, podes encostar, tenho xixi. Abre a janela, abre a rampa. Olha, pronto, toma, mija para fora. Aproveita a gravidade. Ah, mas quando passares numa estação de serviço, para um gajo está a comprar um pastel de nata, uma merda assim. Para trás. Olha, cuidado com a rampa, senão ainda isto ainda... Conta, onde é que tu comes um pastel de nata de umas bombas de gasolina? Essa eu nunca ouvi. Todas? Já. Yeah. Vives em que país? Nem, até eu que nem vivo em Portugal, se consegues arranjar um pastel de nata em bombas de gasolina. Um pastel de nata? Um pastel de nata onde tu quiseres, literalmente. No... Pena, na... Yeah. O... A jogar por lá de onde eu vivo, que é tipo um café autêntico. Malta vai lá ver a bola e tudo. Os cabos. Yeah, cuidado com os cabos. É aqui a zona dos cabos. É aqui mais à frente. É aqui já. Ai merda. Ia caralho mesmo. Tanto cabo. Já chegamos? Não olha outro. Outro. Falta muito. Falta quase. Está muito dia para usar na Activision. Eu estou só na Activision. Oh, eu consigo ver tudo. Ah, eu não. Também deve ter o Bright Knights. É? É do Bright Knights. Cheaters. Yeah. Cheat. Homens, é sério, caralho. É sem NVG, sem nada. Nada. Esse senhor na primeira missão. Yeah. Querem que eu fique aqui? Se quiseres. Eles são extensivas, temos possíveis contatos a caminho. É, recebi. Vermelhos. Dá-me ao Miguel. Temos contactos do adequado.
Aí com o norte. Aterro na estrada do noroeste. É. O BTR está a dirigir para a entrada. Atenção que ele vai entrar para... Pela porta? Afirmativo. Entrar para a porta oeste, entrar para a porta oeste. Infantaria desembarcou. Cuidado aí com o BTR, está mesmo aí. Estou com o Miguel. E é capaz de ter saído. É capaz de ter saído a infantaria. Já ouvis? Deixa chegar mais à frente. Deixa eu bater aqui de cima, é mais fácil. Então vamos. Olha, mais fácil. Mas avisa que vais disparar. Mais outro carro a vir de nordeste. Já vê que vai aparecer um carro. Rufino, mantém, se tiveres olhos sobre a estrada mais a nordeste, mantém olhos sobre a estrada. Nordeste ou noroeste? November Echo. November Echo. Anda comigo, Miguel. A Lindex e Fred cobram esta porta. O Fino vai-me dando sit rap do que ver. Eagles vai-me dando sit rap do que ver. Não é feito, por hora está calmo. É recebido, informa um AT enquanto eu sou a caminho de vocês. Coordeno com ele o resto do. Se somos o resto da terra. Tu não foste para aí para cima, pai não.
Nunca maneira que eu tenho visual. Tenho rochas à frente. Deixa de estar aí então. Para que eu sei, não vou te pescar. Quando mal houver contacto, eu saio daqui logo. Só para. Tipo suricata, para estar a ver. Olha, está aqui gajo. Lá temos gajos aqui diretamente a nós. Temos gajos da Nautilus. Não se exponham, não se exponham. Estão na base das rochas. Temos a nossa. Quem é a fita? Foi a Delta que disse? Yeah. É na parte de trás. Ok, vou para baixo. Anda comigo, Rufino. Tens bearing, cara, que não temos visual. Eles não conseguem ver dali. Vou tratar deles. Anda comigo, Rufino. Ah, estão ao sul? Quer ir para aqui? Yeah. Aqui à frente, atenção. Aqui. Tenho visual. 168. Ali, refém. Eu não tenho. Já vi. Olha aí. Já vi. Estão longe ainda. Vamos abater-os todos aqui de cima. Penso que seja esse o plano. Só se houver um que se esconda, aí temos que ir lá abaixo. User disconnected from your channel. Tô de cagaço. Daqui bravo. Daqui bravo, afirmativo. Daqui bravo, é recebido. E eles preparam para sair.
mapa, preparem-se para sair. Eagle se regrupa no helipad. É a quem? Dirijam Dex. Aqui estamos. Nós vamos fazer este caminho assim. Ok? Ok. Então temos aqui patrulhas. Aqui o Henry abre o caminho, a gente entra, põe-me explosivo e nos embora. Ok? Alguma dúvida? Não? Igor, se lidera à frente. Isto aqui, vamos sair aqui para noroeste. É para aqui, para a porta. Bora. É malta, nós vamos atrás de um olho. Bora, Mendes. Olha que é capaz de haver contactos por este caminho. Tenho cuidado. E aí, atenção que eu vi uma patrulha de dois bacanos na floresta. É, que sei. Onde é que está o King? Atrás de ti. Então, passa à minha frente, estás a ver? Eu sou o último. Eu sei, King. Daqui bravo. Bravo a sair da fopada. Vamos dar a volta. É a sair, mantenha o olho na floresta diretamente a sul. E depois vamos direto já à base. Era só matar o gajo, não era preciso despi-lo. Temos que ir para a parte de baixo. Para para as daqui rochas, bravo a receber. Diga, estamos a aproximar da infantaria, atenção. Atenção por falar em federal. É. Acordar-me assim de repente. A situação das infantarias vai tentar eliminar. Nem teve tempo de se vestir. Diga, diretamente à tua esquerda. Direto à tua frente, desculpa. À tua frente. Atenção, infantaria direto à frente. Abra uma linha, abra uma linha. Aguarda. Ok, bora. Já bateste os dois? Abatemos um. Então atenção ao outro. É, já abrimos linha, vamos limpar. Tens que ir mais para este. É, refinado. Podes girar diretamente já para a fob. Delta, delta, daqui bravo. Interroga-se se tem visual de alguma infantaria próxima a gerar. Uma cobra. Aqui para receber. Atenção, mal todos bem abertos. Como é que é, Rodrigo? Tudo bem? Eagles, não é para limpar, é entrar, colocar explosivos e ir embora. É recebido. Ficamos a fazer overwatch ou entramos com eles? A gente vai cobrir a saída. Se calhar daqui é bom. Mais abaixo, que é para não termos centavos à frente. São esses três BTRs, ou isso? Aguarda a frente. Temos de descer, Rufino.
Estou contigo, Refino. Refino, diversos comigo. Enquanto eles vão colocar o explosivo, nós vamos limpar esta casa. Ok, estou contigo. Fica as escadas. Entra igual. Anda bem, Dex. Já dá bastante para isso tudo? Mete satos ali dois. Para a esquerda. Tu vais para a direita. Oh. É, vou limpar estas. Eu já vim em piso contigo aí, Fran. Já está tudo destruído. Só falta estes três. Estão limpas. Quando estiver em forma, aí. Vou abrir a porta, calma. 1, 2, 3. Está aberto, está aberto. Entra, entra. Ok, eu entro. Vim. Vou abrir a porta. Carga-se é mata, vamos lá. Ignorar o resto do complexo, complexo mexer. Bora, bora. É que se joga, seu. Vamos até lá acima. Vamos até lá acima. Atenção pessoal, ainda há alguns para ir para o Max com a patrulha. Se só mataste um, ainda há dois. Desliga o Razer, Index. Abram linha. Fred, desliga o Razer. Abram em linha, abram-se que é para a gente estar a ter. Matar-se, diga. Até ao refino. É, desculpa. Não foi mal, também estava, tinha o meu ligado de fazer esse QB. Dá mais jeito do que ter de estar a mirar e limpar a coisinha que... A longo prazo já me estás a dar. Charlie, daqui breve. Explosivos colocados e armadilhados, a subir o monte. Entre as cargas. Ah, ok, já, ok. Bom tempo. Ignora contactos, continua a subir aí. Atenção, vermelhos, vamos estar a virar para norte. É, agora é só seguir o Momot. Não subam o muro, é seguir o muro. Para já. Claro, quem é que está aí para trás? Quem é que está mais para trás? É o Nombo. Ok, eu espero, eu espero. Os americanos informaram de alguma QRF que pudesse aparecer? Não. Eu acho que eles não gostam muito da gente. É, não. Parece que estão a fazer algum frete. Eles só nos dizem uma faixa aqui. Eles só nos dizem informação metade. Explosão controlada em 3. Eagles em 3, 2, 2, 1. Alguém gravou isto? Não. É que ficou de dia por instantes. O Eagle está, está a gravar. Oh, alguém via que eu pudesse. E yeah, Counter é um jogo bad fish. Estás a fazer recruit, é? Podiam ter acertado. Nossa. LOL Index. Onde ver depois da minha stream? Foi quase por milagre. Ficou do dia. Por instantes. Estamos à espera dele. Yep. Vamos montar aqui perímetro aqui à entrada. E aguardar. Fala malta, o helicóptero vem em caminho. User disconnected from your channel. Helicóptero caminho, é nosso. Roger.
Delta, daqui bravo. Interrogue se precisa de triangulação via laser. Olha o drone, não acima. Ui, triangulação via laser, mano. Ah, pois, que sério, tá. Mano. Que já está a pensar. Do caralho, mano. Tecnologia de alien. Ah, pois. Foda-se. Puta, essa é nova para mim. Triangulação a laser. Foda-se. Vá lá. Os gajos das obras. Vá não ter dito tipo auxiliar de visualização via infravermelho. Puta que pariu. Olha aí, olha aí. Quando pensa que já ouviu tudo, parece que vai. Não é crime, isso é crime. É, isso aqui cega. Cega? Manda aí. Ih, caralho. Bala a mapa. E se eu for assim? Pode chegar com esse, King. Pode chegar com esse agora. Estás no meio? Bacana. Menos dentro. Ah, tudo bem. Arras dentro. Arranca que a triangulação laser já chegou. E era só arriscar com os dos cantantes e da hipotenusa com o laser. Foda-se, nem me falas nessa merda. Não, por acaso isso nem era assim muito complicado. Não treino, não é? Não, por acaso isso não era. Isso não era das cenas mais complicado. Ai ai. Chegamos. Dá uma vontade ontem na que o gajo. Dá mesmo. Ai ai. Ih. Oh, Refino, eu tinha aqui uma coisa para te mostrar. Oh,
Sim. É ouvir. Ah. O próximo chega até aqui. Tenho medo. Félix, vem comigo. É para chega. Tenho medo de ir sozinho para um beco escuro com o Kim. Amém. Esse homem é um bêbado, mano. Foda-se. Amém. É uma daqueles típicos bêbados. Cacá na minha terra. Bem, já podemos sair. É? Ah, é? Podem fazer depois. É que mal. É, podem sair. Até para a semana. Até para a semana. Tchau. Não amanhã? Não amanhã? Ah, ok. Olha, mas no sábado, no fim de semana, a Ucrânia. Tchau, fim de semana. Apareça. Shameless plug, pá, shameless plug. Yeah. Este sábado.